David Johann Robinson foi declarado culpado por se recusar a jurar lealdade à coroa. Minha lealdade é com Deus. E por esta recusa, confirma a suspeita deste tribunal de que é simpatizante da causa francesa, quando aquele país fez uma grave ameaça ao nosso. Eu não sou espião. Portanto, de Napoleão. Este tribunal o sentencia a ser transportado para a colônia penal de Port Jackson, no país de Gales, onde cumprirá uma pena de não menos do que 9 anos em nome de sua majestade. Próximo caso. Nós iremos com você, David. Eu juro que iremos. Arquipélago Indonésio, Oceano Índico 1809. Navio de transporte de condenados em Dima. Conhece o demônio da Tasmilha. Demônio da Tasmânia. O que é isso? Não quero falar. Pode assustar minha Isabel. Eu gostei. Toca de novo. Pastor, pastor, é o meu pai. Por favor, venha comigo. Estou aqui. Meu pastor está comigo. Afastem-se! Afastem-se! É pro bebê. Filha, está sendo muito gentil emprestando. Você pediu ao governo de Sua Majestade para ir com ele. Como pode um homem deixar você ser transportada para o outro lado do mundo em sã consciência? Como qualquer homem pode fazer isso? Tenente Blunt, o meu marido não é qualquer homem. E você não é qualquer mulher. Milhares de quilômetros de casa, Lara Robinson. Como se sente com isso? Desde que eu esteja com a minha família, eu estou em casa. Hora de jogar esse no mar. Não. Ele morreu. Não pode fazer isso até que a hora dele tenha chegado. Eu não posso. Olha só, não, pastor. Não. Espera aí.
Peço desculpas, Tenente Blunt, mas o capitão está chamando! Sargento Robert, eu preciso de você! Esse condenado me atacou! Vamos amarrá-lo agora mesmo! Não importa o quanto me fira, a sua dor nunca o abandonará até que siga Deus! Pode começar até que eu diga que pare. Já chega, Tenente Blunt. Temos assuntos mais importantes para tratar. Capitão, este condenado atacou um dos homens sob o meu comando e precisa ser punido. Agora! Sabe Deus quanto estamos fora do curso. E você queria que nós fôssemos... Sargento, chame os homens agora! Vamos lá! Segure aquele mastro! Vamos! Segure! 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 Eles virão logo! Eu prometo! Vamos! Clara, me dá ele! Por favor! Alguém me ajude! Alguém me ajude! A minha filha! Alguém me ajude! A minha filha! Aonde? No porão! Ela está lá! Vamos, homem! Não! Minha filha está lá no porão! Não há tempo! Deixe ela sair da minha frente! Eu estou implorando! Implore a Deus, não a mim, pastor! Saio da frente! Vamos embora daqui! Esperem! Eu não posso deixar a minha família! Eu cuido dele, vá! Por favor, me ajudem! Não! Mamãe! Está bem, vocês podem levá-lo! Depois eu vou! Vão! Não! Oh, meu Deus! Vamos tirá-la daí. Desta vez vamos conseguir. Rápido! Um, dois, três, puxem! Não dá. Pai, terra. Thank you.
Consegui! Eu também tô. Estamos com sede e com enjoo. Primeiro vamos procurar o Jacob. Você não vai a parte alguma. Deixe que os rapazes vão. Fritz. Ande pela costa. Veja se tem algum porto. Procure os barcos. Mas é muito improvável. O vento estava soprando a oeste. Os barcos devem ter ido para o outro lado. Ainda está soprando. Siga pela costa. Pode deixar, pai. Se o Jacob estiver por aqui, vamos achá-lo. É uma ilha. Parece deserta. Nem sinal dos barcos. É, como eu disse. E nada por milhares de quilômetros. Olá! Tem alguém aqui? Jacob! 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 Se eles acharam terra, devem ter ido para lá. Mesmo com a tempestade? E à noite? Você ouviu isso? Ouviu? O que será que é? Corre! Vem, sobe! Vem! Força! Sobe! Ai, meu Deus! Você está bem? Ai, meu braço! Acha que vai ficar bom? Claro! Vai!
Saíram há horas. Eu quebrei meu braço. Não, não quebrou. Não tá quebrado. É tudo culpa sua. Por que tinha que subir até aqui? O papai falou que... Ah! Pronto, tá tudo bem. Você deslocou o ombro e eu coloquei no lugar. Eu vi o Sr. Thomas fazer isso no Jeffrey, lá na escola. O Jeffrey gritou sem parar. É mesmo? Que droga. Temos que ficar aqui. Essa chuva não vai parar e vai ficar muito escuro. Pega. Que é isso? Eu não sei qual é o nome científico, mas tem um cheiro bom. Dá pra comer, eu acho. Vai, não temos escolha. O pior que pode acontecer é uma dor de barriga. Deus, o Senhor nos mandou esta prova para nos testar e pedimos a sua força e orientação para podermos sobreviver. Em particular, pedimos que cuide do nosso filho e irmão Jacob e o devolva em segurança para nós. Molly, é hora de deixar ele ir. É. Antes que comece a feder. Por que você não deixa segurar um pouquinho? Cuidado. Molly, será que agora podemos deixar ele descansar na água? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai, olha! Olha ali! Parece com a nossa casa. Vamos buscar as mulheres antes. Oi, vocês! Sim, senhor! Ô, de bordo! Ô! Socorro! Socorro! Ô!
Socorro! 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 Olá! Socorro! Socorro! Aqui! Olá! Olá, vocês! Ajudem! Socorro! Socorro! Aqui tem água, pode me beber a mão. Água. Dê água a eles. Venham. Ótimo. Capitão Quirk, senhor. Bem-vindos a bordo do Albatroz. Blunt. Capitão do navio Real Endymion. Um navio de condenados para Port Jackson. Pegos pela tempestade? Sim. Sorte estarem vivos. Realmente, senhor. Graças a vocês. Comerciante? Só um vai e vem com selvagens. Transações modernas. Podiam ter tido mais sorte se tivessem sido encontrados por uma fragata naval britânica. Ah, não, senhor. Estou feliz pela sorte que tivemos. Já está pronta? Comida, cavalheiros. Ouviram isso? O começo da civilização, Lara. É fogo. É a pedra de fogo do capitão. Podíamos assar uma galinha? É totalmente desaconselhável. A inanição também. Precisamos tomar decisões difíceis. Eu acho que o papai quer dizer que elas são um investimento. E acho que a mãe não sabe disso. Não, eu... Então vamos gastar um pouco do nosso capital. É essa a palavra certa, Ernest? É? Certo. Então, pai. O que será que o Jacob está comendo agora?
Conhecendo Jacob, eu acho que ele deve estar comendo o suficiente para uma semana. Sua hospitalidade nos fez renascer, Capitão Quick. Capitão Blunt teria feito o mesmo por nós. Os levaremos até Porto Minha. Lá encontrarão uma fragata britânica e espero que não se importe com algumas paradas. De modo algum. Mas meus homens e eu queremos trabalhar para pagar as passagens. Isso não é necessário. Minha tripulação é extremamente eficiente. Então tem negócios por esses lados? Temos, como vocês verão. Capitão Blunt, hein? Isso. Capitão Blunt. Capitão, o senhor acha que eles tiveram chance na tempestade? A minha família... Se existe justiça nesse nosso mundo difícil e turbulento, sua mãe com certeza sobreviveu. Papai, papai, eu posso te contar uma coisa? Agora não, Sarah, estou dormindo. Mas papai, olha, eu tô vendo um navio. Olha lá. Navio! Precisamos fazer um sinal. Fritz, Ernest, acendam um fogo. Rápido, peguem a pedra. O que é aquilo? Não dá para saber. David, anda logo. Acho que não vai funcionar. O sol está contra nós. Do que você está falando? A íris do olho humano fecha em resposta à luz. Basicamente, essa baía inteira parecerá um ponto escuro no horizonte. Seria muito bom acender muitos fogos. Não precisamos de um fogo. O Endymion está cheio de pólvora. Não podemos perder o navio. Mas nem pode navegar. O papai quer dizer que os suprimentos estão a bordo e precisamos deles. Não, não. O pai está querendo dizer... Parem de falar por mim. Ele tem razão. Se queimarmos o Endymion e não atrairmos a atenção, perderemos tudo. Se tem um navio passando, haverá outros. Mas podíamos ser resgatados. Pode ser o último navio que veremos em semanas. David! O Jacob pode estar naquele navio. Eu vou até lá. Fritz, me dê a pedra. Garotos, fiquem com sua mãe e irmã. Deixa eu te ajudar. Não. Se alguma coisa acontecer, assuma o comando. Thank you.
O que ele está fazendo? Por que está demorando tanto? Está vindo. Diga a ele que viemos novamente com Fumo e Ron. Ian Vanda, um Dantan. Menta. Ele disse bom. Está bom? Imamadei. Ótimo, ótimo. Diga a ele também que... Sabe, Thomas, até que algumas mulheres são passáveis, não? Podíamos levar algumas conosco. Vai demorar muito até chegarmos a Port William. Port William? Acho que não, Pickles. Podemos vendê-las. Se o Quirk enxergasse a ver que elas valem dinheiro... E ele se diz comerciante. Tem o lucro bem embaixo do nariz e não consegue enxergar. Quando um homem vê uma moeda brilhando no chão e não a pega, a deixa ali, o que isso quer dizer? Não entendi. Isso quer dizer que ele já deve ter uma moeda bem melhor no bolso.
A Sarah está aí com vocês? Pensei que estivesse com você. Ela deve ter ido até o lago. Não, eu já procurei lá. Sarah! Sarah! Ela não deve estar longe. David! Fritz, pegue um mosquete. Ernest, dê a volta por ali. Seu irmão vai depois. Agora, Fritz! Não. Você fica aqui. Não. Por favor. Não. Sarah! Só estávamos conversando. Venha para cá. Tenho que ir, Sr. Krebs. Concha, o Sr. Krebs que me deu. Quer saber como o Sr. Krebs fala? Ele fala me como... Isso. Não deve falar com estranhos. Sabe disso? Minha concha! Papai, eu odeio você! Ele podia ter matado você. Você não entende? Mas, pai, nós tínhamos um mosquete. Foi você que quase o matou. Eu sei o que o papai pensa. Uma pessoa estranha, quase um herege. Ele é um pescador, só isso. Tinha uma rede no barco. Ele é um selvagem. Ele é um selvagem com um barco. Deve ser de alguma aldeia. Você viu a moeda de ouro no pescoço dele? Você não sabe nada sobre ele. Você não entende. Ele faz trocas. Eu tenho que guardar a minha família. Precisa guardar as suas ideias. Afinal, foram elas que nos trouxeram até aqui. Como se atreve? Não permito que me fale assim. Fritz. Ei, espera. De onde você é? É de outra ilha? É de alguma aldeia? Espera. Isso. A moeda. Com quem a trocou? Onde eles estão? Onde? Cotaba não moeda. Foi longe demais, Fritz. Você não entende? O papai não quer sair desta ilha. Este homem tem moedas, então deve fazer trocas com outras pessoas. Ele vai nos mostrar onde. Com licença. Meu nome é Fritz. Meu nome... Fritz. Meu nome é
Fritz. Meu nome é... Nama Titi. Nama Titi. Tá vendo? Nama Titi. É o nome dele. Espera. A moeda. Você me mostra onde... Nekamola, moeda Babibu. Pá. Vem. O papai... Deixa, eu vou sozinho. Me desculpe. Eu tenho que contar uma coisa. O Fritz foi no barco. Ele fez o quê? Ele foi com um nativo. Ele se chama Namatite. Namatite. O que o Fritz fez? Provavelmente tenha feito algo inteligente e engenhoso. Algo que você devia ter feito. Abé. Opa, tripa. Dudu, paripim. Depare, depim, depai.
Moeda, você me mostra? Culpa. O quê? Ah, não, filha. Eu falei com o Sr. Cribbs e o papai disse que eu sabia que não podia falar com estranhos. O que acontece é que o seu pai fica muito preocupado. Porque ele ama muito vocês todos. Ele apenas quer o melhor para nós. Precisa acreditar nisso. Ei, que tal irmos até o lago? Hein? Só nós duas. Sara! Ah! Oh! Papai! Ernest, venham rápido! Clara! Papai, uma cobra! Oh. Deus, não! Nós chegamos até aqui, Lara. Seja forte. Quando se para de lutar, é tão fácil. Não existe dor. É tão fácil. Lara. O que vamos fazer? Papai, por que que a mamãe não acorda? Eu não sei. Eu não sei. Pai! Desculpa pelo que aconteceu, mas não vai acreditar nas coisas que eu achei. Olha! O que foi? É a mamãe. Foi mordida por uma cobra. Mãe, é o Fritz. Pai, esse homem é o Namatite. Ele sabe como viver aqui. Se alguém pode nos ajudar, é ele. Namatite, vem. Uba. Pera, perenuna. Que tipo de cobra? Ele precisa saber. Rápido. Eu não sei, eu não vi. Sara. Era preta. Preta com listras amarelas. Bengaros fasciatus. Como vai dizer isso pra ele? Não vai ser pelo nome científico, com certeza. Ernest, traz uma alga marinha preta. Sara, pega alguma coisa amarela. Rápido! Assim, isso. Preto, pronto. Sara. Isso. Rápido. É isso. Um ponton. Não, parem com isso. Pai, nós precisamos tentar. Você confia nele? Sim.
Vem. Camarão. Vá, tá. Vá. Tudo bem. Decidiu. Quer. Dá-me, dá. Segurem ela. Segurem firme. Eu pensei que podíamos viver bem aqui. Eu acreditava que podia ensinar aos meus filhos como viver aqui. Dar uma chance para eles começarem de novo. Mas esqueci que mesmo o professor precisa abrir seu coração e aprender. Ah, meu senhor, eu vos suplico, não tire a minha esposa Lara de mim. Vai. Eu sinto muito.
Eu amo você. Eu me esqueci de dizer e também de demonstrar. Mas eu amo você e sempre amarei. Namatite. Pai? Eu devo a você a vida da minha esposa. Nunca esquecerei isso. Kobe Khan, Sora, meu nome. Kobe Khan, Kobe Rora. Quando é que a gente vai conseguir resolver essa confusão do meu nome? Shona Namatiti. Nada pessoal, capitão. São apenas negócios. Você tem os negócios e eu quero ele só para mim. Poderíamos ser sócios, Brad. Eu ganho um bom dinheiro, mais do que pensa. Transações a bordo. Eu sei. Mas nada de sócios. Sociedade é uma obrigação. Um sócio é um albatroz pelo convés. Perdão pelo trocadilho. Blunt, eu salvei você e os seus homens. É verdade, Kirk. Você salvou. Há tão pouca justiça nesse mundo. Uma vez eu ia receber um navio sob meu comando. Mas acabou. Não pense que isso é fácil para mim. Você não salvou. Você é um sujeito muito bom. Desça, garoto. Desça. Thank you.
Blunt, que tipo de homem você é? Do tipo que está no comando. Agora! Todos dividiremos os lucros do negócio. São as nossas águas, nossas ilhas. E este é o navio do Capitão Blunt e sua tripulação. Alguém satisfeito? Picos, o capitão está chamando. Eu volto. Vamos por essas águas e seguimos em frente. Se a marinha aparecer... Se aparecer, já devem estar atrás de nós. É por isso que temos nossa pequena presa. A garota é nossa garantia de morte. Nunca vão parar de procurar e nós de correr. Não, espera. Olhem só essas ilhas. Deve haver uma dúzia delas ou mais. Vamos à deriva? Bom, uma dúzia de ilhas. E 10 vezes mais baías, angras, enseadas. Podemos nos esconder para sempre. Isso é mesmo uma boa ideia, Jake. Então vamos dar partida e encontrar um bom esconderijo. Pickles, tudo pronto para zarpar? Não podemos nos esconder para sempre. Pickles, por favor, dê a ordem. Pessoal, preparar para zarpar! Preparar para zarpar! Certo, certo, preparando! O que foi? Um navio. O quê? Um navio. O que está acontecendo? Volta!
são piratas. O primeiro navio em anos. Ah, droga. Ai, que azar. Eu sei. Ela fugiu. Que belo trabalho, Pickles. Posso mandar uns homens atrás dela. Espera, Sir. Michael. Não podemos voltar agora. A marinha está atrás de nós. Vamos deixar para depois quando despistarmos eles. Esta é a sua prioridade. Coloque isso na sua cabeça. Sara, me ajude. Devem ser os rapazes. Sara! Mãe. Pai, esta é a Emily Montrose. Desculpe. É um prazer conhecê-la. Lara Robinson. David. Oh, desculpe. David Robinson. Faz tanto tempo desde... Eu sou Sara. Emily foi deixada na Ilha Sul. Nós resgatamos ela. Do quê? Piratas. Lutaram com piratas? Houve uma certa confusão. E... a Emily... pensou que fôssemos atacá-la. Ela que bateu em vocês. Segura ela. Tudo bem, eu levo ela. Trouxe um caldo para você. Obrigada. O que eles estão fazendo? Estão preparando um sinal para atrair o seu pai. São muito gentis. Todos vocês. Eu fui ensinada a tratar as pessoas da mesma maneira que gostaria de ser tratada. Tão diferentes daquele pessoal e daquele homem, o Blunt. Blunt? Você viu um garoto com eles? Chamado Jacob. Deve ter uns 16 anos agora. Jacob Robinson. Você ouviu esse nome? Oh, você ouviu alguma coisa sobre um garoto? Eu fiquei trancada e só ouvi eles falarem Blunt. E...
e de um homem chamado Pickles. Oh, meu Deus do céu! Clara. Clara. Blunt está vivo. O quê? Foi do navio pirata dele que a Emily escapou. E quanto ao Jacob? Ela não viu o Jacob. Isso não quer dizer que... Eu sei. Eu sei. Tudo bem, Jake? Emily! Tá tudo bem. Namatiti. Meu nome é. Vem. Malão. Ah, é? Thank you.
que está acontecendo? Como podem estar tão calmos? Como assim? Os piratas podem chegar a qualquer momento. Emily, o meu pai tomou todas as precauções possíveis. Não tem mais nada que possamos fazer. Mas... se tem uma coisa que aprendemos aqui, é que a vida tem que continuar. Não podemos viver com medo. Vem, vamos voltar para o fogo. Vamos. Pickles, o que foi? Oh, me desculpe, eu não conheço a minha própria força. Seu turno na vigília. Tá certo, Jake? Ele e o Blunt. Que parzinho, hein? Blunt? Você quer dizer o capitão? O capitão. Ex-tenente. Se está pensando em si mesmo, Sr. Roberts, poderíamos conseguir uma boa promoção para nós dois um dia desses. Nunca pensei nisso, Sr. Pickles. Mas estou pensando agora. Emily, eu estava procurando você. Tenho uma coisa para te mostrar. Aonde vamos? Vem, você vai ver. Eu guardei esse lugar só para mim. Para alguma coisa especial. Muito especial. O quê? Olha. Bem ali. Que lindo. Olha só. Não pare. Agora. Encosta aí. Mais um pouco. Fique olhando. Isso tem a ver com certos tons que induzem uma resposta de alarme, que no caso desses pássaros se manifesta como... Ernest, foi muito bonito. Obrigada. Thank you.
Emily! Eu tô saindo. Aí o primeiro disse pro outro: quem cedo madruga fica com sono o dia inteiro. Aí vem o outro e diz: antes tarde do que mais tarde. Na verdade, esses dois estavam muito bêbados. Pergunte a ele também. Olhem, peguei mais um selvagem. Esse talvez ajude. Diga a ele o que estamos procurando. O Kengo Tamula e Sabokang? Qual é a profundidade desse canal na maré alta? Jukaombi, ele não saber. Seu barco pequeno, nosso barco muito grande. Então, onde é a parte funda? Ele deve conhecer cada centímetro dessas águas. Vamos, aonde o nosso barco pode navegar. Que matar como Tiago. Ele não sabia. Mostra o mapa. Aonde estamos? Aqui? Doni Ononai. Ele não sabia. Ele não sabia. Está tudo muito claro. Olhe só para isso. Isso é ouro, Thomas. Onde conseguiu isso? No Biomatatai. Aonde conseguiram isso? Quem vai falar? Nima daqui, Lai. Nai boleba. O que podemos deduzir, rapazes? Quando um homem tem uma moeda como essa no pescoço, mas está relutante em dizer sua procedência. Então? Não! Não! Mamãe! Mamãe! Ele diz não nesse lugar. É outra ilha. E onde fica a outra ilha? O cadê, mamãe? Cadê, mamãe? Tá só louco! 3 dias. Está tão longe. Antes eu estivesse longe. Eu odeio esta ilha. Eu achei que você fosse o mais feliz aqui, meu filho.
foi procurar você lá na enseada mais cedo. Ela pensou que você quisesse nadar com eles. Ela já tem o Ernest para nadar com ela. Tem certeza de que sabe o que ela realmente quer? Acha que ela se conhece? Paciência. Deixe ela se encontrar. E se ela tiver sentimentos pelo Ernest e não por você, vai ter que aceitar isso. Falar é muito fácil, não sabe como eu me sinto. Deixe-me adivinhar. É uma dor inventada só para você. É como se nunca ninguém tivesse sentido antes de você. E que nunca mais ninguém sentirá além de você. Me desculpa. Fiquem a postos. O tenente mandou ficar a postos. A postos! Você, vem aqui. Peguem água. Bom dia. Dizem que não viram nada, capitão. Acredita neles? Não, senhor. Vamos voltar ao navio. Sim. Pro barco. Tchau. Sabe, as coisas precisam mudar, não acha? Caso o pai dela venha... Sabe o que significa para você? Para nós. E para os nossos filhos. Ele diz, aqui vamos com um barco pequeno. É bem estreito. De maneiro! Girar o navio! Virar pra lá! Esse lugar é horrível. Qual é o problema? Me dá arrepios. Janta. Então, onde está o ouro? Kobe Orai. Yoranan. Ele disse na água, no fundo do mar, nadar. Então, qual dos cavaleiros se habilita a entrar na água? Eu vou, capitão. É isso, garoto.
Então? Tem um navio velho lá embaixo. Acho que é espanhol. Vamos lá, rapaz. Ah, não. Só tinha isso. Parece que alguém chegou antes. Tem certeza, Jake? Claro. Eu não acredito nisso. Vem aqui! Vem aqui! Que eu achei. O que temos aqui? Parece uma criança? Deus do céu! Talvez seja filho dele. Que coisa bizarra é essa, hã? Jake! O que você acha? Vê isso? Podia ser uma ravina. Então o promontório, que deve ser do outro lado dessa ilha. E aqui embaixo, algum tipo de colonização. Você está bem, Jim? Eu acho que ele queria manter as recordações vivas. Muito poético. Onde você conseguiu isso? Rapazes, acho que afinal vamos conseguir colocar as mãos naquele ouro. A gente vai se livrar dele? Não tem mais utilidade. Não precisamos de alguém para ajudar? Ele deve conhecer as águas. Anda! Pai! Thomas! Thomas! Quê? O selvagem fugiu! Eu falei para acabar com ele! Ele levou o barco? Não. Tá bem, então. Mas onde? Alguma ideia? Não. Só há realmente um lugar para ir. Logo nos encontraremos com ele. Pro navio! Muito bem, todos vocês, mexam-se! Mexam-se! Sinto cheiro de ouro. Olha o que eu trouxe para o banquete. Não precisa comer até explodir só porque é Páscoa. Adivinha o que vamos almoçar? Bom, acho que se depender de você é um monte de mato. Um gosto refinado. E o resto de nós comerá, enfim, porco assado. Ah, eu não acredito. Achei dois deles logo depois da lagoa. Quem poderia imaginar tal banquete? Não, não, não.
Damas, já está pronto. Ernest, vá ver o que é sua mãe. Não será preciso, está bem, David? Meu Deus. Você parece... Bem apresentável, espero. Após 7 anos, parece uma hora apropriada para usar isto. Apresentável, não. Lindas. Todas vocês. Obrigada. Vinho de Roma. 1813. Excelente safra. Eu não acredito que é você. Isso é já. Fumaça este bordo! Vamos para a ilha e prontos para almoçar! É! Virar para este bordo! Vamos para este bordo! Um brinde. Neste dia sagrado, quando o nosso Senhor levanta dos mortos, e a graça da ressurreição chega a todos nós. Que vivamos no amor que desafia a morte. A toda a família. A família. Ernest, toque alguma coisa, por favor. Uma canção que o Jacob gostava. Cuidado! Não faça barulho! Vamos bem devagar. Estão ouvindo? Não é de fazer um coração dançar? Que cheiro bom de assado. Eu espero que eles sejam hospitaleiros. Olhe como se visse o fantasma, Jake. Vamos. Temos negócios a fazer. Ei! Deixe os cachorros! Parece que foi ontem, Pastor Robinson. Lara. E eu que pensava que tinha afundado com o Endymion. E todo o tempo... Que lugar vocês construíram, vocês, os Robinsons? Que celebração é essa? Nós chamamos de Páscoa.
Muito apropriado, porque eu trouxe um presente. Vocês deixaram um menino e eu trouxe um homem. Jacob! Jacob! O Jake está com os amigos. Um momento de recordação. Agora, Jake, vá e garanta o almoço. Volte para sua família, Jake. Ele tem estado com a família dele nos últimos 7 anos, Robinson. Esqueça. Ei, hey, Thomas! Oh, olha só o que eu achei. Tire as mãos dela. Ora, mas que dia de reencontros. Eu estou tremendo nas botas. Estou com tanto medo desse garotão. O que é? Vai me desafiar, é? Chega! Não somos selvagens. Se pudesse dar um pouco de comida aos meus homens, eu apreciaria. Podemos fazer isso, Sr. Blunt. Capitão Blunt. Eu faço isso. Com licença. Não demore, minha linda. Água. Comida. Abrigo. Realmente uma pessoa poderia viver aqui com conforto indefinidamente. Fritz, não é? Isso no seu pescoço. Posso dar uma olhada? Ouro. Aonde encontrou isso? É isso o que quer, Sr. Blunt. Então terá o ouro. O tempo não passou para você, Lara Robinson. O que você fez com meu menino? A experiência tem sido sua professora, não eu. A diferença entre um homem bom e um homem mau é uma coisa delicada, Lara. Muito sutil. E muda como o vento. Depende da escolha que ele fizer. Pode levar. Isso é nada. Nada para um tolo, talvez. Pegue e vá embora. Embora? Por que faríamos isso? Estamos sendo tão bem tratados. Os confortos do lar, hein? O que me diz disso, hein? Junta-se a nós num trago, pastor. Não acredito que seja o Jacob. Precisamos fazer alguma coisa. Ele é capaz de matar todos nós. Nem todos. Não a mim. Ou a Emily ou a Sarah. Calma, Thomas!
camas muito macias. Faz tempo que meus homens não deitam numa cama macia. Importam-se. Jake. Não está celebrando? É meu braço direito. Sabe disso? Estamos juntos em todas as ocasiões. Junte-se a eles. Toma um trago. Não. Anda, toma um trago. Toma um trago. Toma um trago. Não. Escuta aqui, Jake. Estou avisando. Um movimento em falso e a sua família morre. Você me entendeu, não? Posso continuar confiando em você? Não é? Claro que pode, capitão. Thomas. É um bom garoto. O Jacob está lá com eles. O Blunt não nos deixa escolha. É o jeito que ele arranjou para nos atormentar. O que ele quer de nós? Há algo que ele nunca terá. É melhor pegar os mosquetes. Pai, eu pego. Eu me sinto em casa. É bom tomar cuidado, homem. Se tem uma coisa que eu não entendo, é essa expressão no seu rosto. Tem alguma coisa que possamos fazer, pastor? Limpar os frangos? Tirar leite do bode? Tem outras coisas que também posso fazer por vocês. Isso tá bom?
David, vá pegar uns ovos. Ovos? Não se detenha por nós, pastor. O que foi? Um navio. Onde está a mamãe? Está vindo. Eu preciso pegar mais frutas. Jacob, você me ajudaria? Foi um excelente café da manhã, Lara Robinson. Aqui está bom. Onde está sua mãe? Ainda não veio. Eu vou voltar. Não está acendendo. Cadê eles? Onde eles estão? Maldito Montrose! Não podem nos ver, a rocha está bloqueando a visão. Capitão! Lá na colina! Robinson! Vamos pegar um refém! Deixa que eu pego! Saia da minha frente! Vão por lá. Amar. Certo.
Vamos. Fritz. Vamos. Jacob! Quantos inimigos para enfrentar e uma garota com um graveto? Jake! Jake! Agora! Não, não! Parem com isso! Pai, olhe. Estão perto. Vamos embora agora. Vamos embora. Vamos, não sai daqui. Depressa. Vamos, rápido, rápido. Navio. Saímos daqui. Estão indo! Vai! Ali em cima, ali em cima! Vai, acerta ele! Pegue ele, vamos! Vamos! Pegue esse coche! Espera! Pula! É muito tarde, Thomas! Não vamos embora de mãos vazias! Ele ficou maluco! Vamos embora! Estamos sem capitão! Eu converso com você depois! Vamos! Remem! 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 Traidores! O britânico está chegando. Nunca houve eu e você. Não realmente, Jake. Houve bons tempos, capitão. Houve. Não! Olha. Você tem ouro. Já tem o que quer. Agora vai embora. Vamos enforcá-lo, capitão. O seu pai, seu verdadeiro pai, o seu honrado pai estava certo. Ele disse que o ouro não tinha importância.
Mas isso... isto significa alguma coisa! Jacob! Não, Fritz! Precisa parar agora, Thomas Blunt! Não vou parar! Sempre se achou tão diferente, mas quando um inocente está em jogo, você vira um de nós, Robinson. Vem rápido. Me ajuda! Não! Estou indo embora, pastor. Você estava certo. Eu devia ter ido. Eu devia. Você ainda pode. Arrependa-se perante Deus. Vai fazer isso, Thomas. Se puder fazer isso, aperte a minha mão. Aperte, Thomas. Eu odeio aquele uniforme. Você também, não é, pastor? Vieram atrás de mim, mas acharam você. Aperte, Thomas. Aperte. Eu devia... Renasça, Thomas. Eu falei para ele. Ele não esperava. Pai. Pai. Emily, aceita um copo? Obrigado. Eles não podem levar você. Não podem. Pastor Robinson. Vamos.
Sob os olhos da lei, o senhor é um criminoso. Estou pronto. Mas não sob os meus, pastor. Para mim, o senhor é o homem que salvou minha filha de uma vida cruel. Os anos que passou aqui já foram uma sentença suficiente. Vou discutir seu caso com as autoridades e terá sua liberdade. Tenha a minha palavra. Amanhã a minha jornada de trabalho terminará e irei para Bombaim. De lá levarei minha filha de volta à Inglaterra. Ficarei honrado se o senhor e sua família nos acompanharem como meus convidados. Viu o Capitão Montrose? Não, não vi. O que vai fazer quando voltar para a Inglaterra? Ah, eu gostava de estudar. Quem sabe a universidade? Tem tanto pela frente. É, tudo vai ser melhor. Olha só. Agora está tudo bem. Eu sonhava com isso. O Jacob voltando. O Jacob é salvo. E você livre. Eu desejava tanto essas coisas que achei que nunca se realizariam. Lara. Fritz. Eu vi você e o Ernest. O que foi que você viu? E o que você vê aqui? A enseada, a água, as rochas. Fritz, olhe com o coração e não com os olhos. Eu vejo a nossa enseada, que nos deu proteção, peixe, vida. E aqui? Eu vejo você. Sara, isso é para você.
Isabelle, você guardou esse tempo todo. É, eu guardei para nunca esquecer. Obrigada. Eu acho que vai ser uma coisa boa para todos nós. Uma coisa muito Sim, boa. Com certeza. Vamos. Ernest. Nós conversamos com o Capitão Montrose. E ele concordou que parte da tripulação vai ficar para construir um posto comercial com a sua mãe e eu. Mas, pai, e quanto a nós? Sempre disse que para sobreviver tínhamos que ficar juntos. Eu sei, Sarah. Mas vocês têm um mundo inteiro lá fora para descobrir. E onde podem crescer, conhecer pessoas, estudar e talvez casar. Mas nós pertencemos a este lugar. É o que você quer, mãe? Durante todo esse tempo, eu imaginei como podia deixar a ilha. Mas agora eu estou feliz aqui com seu pai. Aqui é o nosso lar. Eu também quero ficar, pai. O Fritz, sempre desobediente. Não se preocupem. Ele vai aprender obediência. Podem ter certeza. Bom. Ernest. Agora vamos fazer o brinde. A família. A família. A família. A família. A família. A família.